O vereador Luiz Eustáquio ressaltou durante reunião virtual da Câmara do Recife um projeto de autoria dele que foi aprovado em plenário. Esse projeto denomina de José Torquato Santiago a praça localizada na área entre a Avenida Agamenon Magalhães e o 13º Batalhão da Polícia Militar. Essa praça foi um pedido ali da Associação de Moradores da Ilha de Joaneiro. Eles pediram para denominar aquele trecho ali da Agamenon Magalhães, que fica ali junto da SEAB, como Torquato. Torquato é uma pessoa que eu conheci. Foi um líder político, líder comunitário, um homem que chegou a ser candidato a vereador da cidade do Recife. Era um homem que viveu na política. Torquato foi um grande líder comunitário e um homem emblemático. E seria assim, será assim, presidente, uma grande homenagem a esse líder comunitário que tanto fez ali na época da construção do projeto Pondo Maduro, daquele lado ali, que as casas todas eram de tábuas, e trabalhou ali para aquele povo ali. Diante disso, eu peço para os vereadores poder aprovar esse projeto, para que aquela praça ali, aquela área ali, que já está toda construída, ela não tem nome, que a gente pudesse dar um nome em homenagem a Torquato, José Torquato, um grande líder comunitário do bairro de Campo Grande, da Ilha de Joaneiro.